tal. Ah, é, mano, tá sumido, hein, caralho. Rapaz, tô com dor de cabeça aqui. É foda, mas então, deixa eu falar com você, hein, mano. Vou tentar arrumar um advogado, cara, ali, pra tentar pegar essa casa Ah. sua de volta, mano, porque esse negócio tava errado aí, né, velho? O É, que tá bem errado isso foda aí, velho. é achar advogado, mano, que tá um pouco difícil, mano. Eu vou tentar dar uma tuitada aqui, que ninguém me conhece mesmo, né? Vou dar uma tuietada, vou ver se apareceu alguma cabeça, calma aí. Começando mais um vídeo com vocês, hein, guys. Calma aí. Vamos ver se Ou você aparece também, ó. alguma cabeça, falei. Que deu com teu É, mano. carro aí, ó? Então, mano, todo mundo tá falando que deu com meu carro. O carro tá mais ou menos, tá ligado? Tá 70% quebrado e 30% inteiro, Rapaz! mano. Mas tá de boa o Ai, carrinho, mano. caramba, velho. A parada é o motor e a polícia não parar, velho. Aí tá safe. Pior, mano. E a motinha lá, você andou, mano? Deixa eu falar a verdade que eu nem peguei a motinha desde aquela hora que eu te falei que ia 10 minutos. Não, daqui Fiquei a motinha é boa, pô. quase uma hora falando com os caras que chegou lá, velho. Aí quebrou. Ah, pode crer. Mas eu vou dar uma olhada na moto lá agora, então. Então, aí vai ser problema se achar advogado, cara. Então, Eu tô imaginando vou. isso aí também, né? Não, mas aí que tal? Tá, eu vou tentar pelo outro Twitter, mano. Uma hora ou outra a gente vai achar esse advogado, mano. Se você não tiver por aí, eu passo sua situação pra ele, né? E aí eu vejo já se ele consegue ou não essa parada, tá ligado? A Tá, gente vai dar um beleza. jeito, a gente vai dar um jeito de pegar essas casas de volta, senão a gente tira os moradores É. de lá de algum jeito. É. Não faz muito sentido isso aí não, né? Eu nunca vi Não, isso. faz sentido não, a gente vai pegar essa parada de volta. E o que vocês estão fazendo por aí na cidade? Rapaz, eu tava trabalhando de mecânico lá, só que eu saí de lá, né? Pedi as contas lá, tô de bobeira aí, né? Ah, pode crer, pode crer. Mas vocês não estão fazendo mais nada, nada, nada? Não, então, vou caçar alguma coisa aí pra ganhar dinheiro, mano. Ah, pode. Rapaz, eu tava fora do país, sabe? Os BF tava atrás de mim. Eu Caralho, tive que top essa ficar fora. Juliette sua, hein, mano? É, Porra! você viu? Isso aí tá parecendo, sabe o quê, mano? Um Parece uma. besouro, não É um sei, besouro, um olho de cobra, sei lá, mano. mano. Esquisito, né, mano? Porra, Verdade, mano. pô, essa é a Não. última moda onde você veio. Oh, isso aí tá dando uma impressão, mano. Tira isso aí, velho. Sei Isso é lá, mano. louco, mano. Tá parecendo mais que você é do morro do que eu, tá ligado? É, o cara tá parecendo um Que isso? alienígena, mano. Esquisito. Aí, mano. Acho que eu fui lá, era moda, né? Tá Caralho. certo. Tá Isso é certo, louco, lá é moda, aqui é estranho. Mas eu vou. Bicho feio da porra, mano. Isso é louco. Mas vocês estão sem casa, perdeu tudo, todo mundo perdeu a casa. Mano, eu perdi minhas casas, ele perdeu a dele. Ele perdeu também, mano. Caralho, vocês estão Ele a pé e perdeu. carro, até carro, perdeu o carro. Não, não. Os Não, carros e carro as não. motos ficou, mano. Só perdemos as casas só, mano. Nossa, mano, a gente vai ter que. Deixa eu ver, mas se dá pra gente ir em algum lugar por aqui, velho. Será, mano? Quem que mexe com o negócio de casa na cidade, sabe? Vamos tirar limpo isso com a polícia, mano. Negócio da casa. Se a polícia não souber, vamos ver, mano. Já deixa aquele like, inscreve no canal, ativa o sininho. Segunda-feira começando pra vocês, mano. Vamos lá. Quem não tá entendendo nada tem que ver o vídeo de sexta-feira, mano. Se você não vê o vídeo de sexta-feira, você não vai entender nada. Isso aqui é uma série, filho. Vem começar a ver vídeo pela 11ª, 12ª episódio, não. Aqui pode dar algum problema, guys. Sumir textura, vamos ver, mano. O carro tá inteirinho, não sei por que eles estão aí, mano. Tem um louco aí, Porra, ó. não Opa, gostou do meu policial. óculos mesmo, né? O bicho tá parecendo a varejeira, mano. Bom Bom dia, senhor. dia, senhor. Bom dia, senhor. Ô, senhor, calma aí, senhor. Ô, senhor. Ô! Aqui, tem um aqui, ó. Tá à frente, Tem hein? Ih, não, mano. rapaz, você tá... Tira esse Tá óculos aí, doido, velho. porra. Mãe, cadê o policial, mano? Ô, policial. Bom dia, senhor. Ô, senhor. Então, senhor, eu tava querendo uma informação, se o senhor pode me passar. Pode É o falar. seguinte, os rapazes aqui, eu. Acho que eu também caí nessa também, não sei, mas. Principalmente eles. Eles deram uma viajada, voltaram e alguém pegou e vendeu a casa deles. Meu. Dentro desse meio tempo aí, você sabe o que que tá Entendi. acontecendo? Faço ideia. Mas aí o cara perdeu três casas, pô, desse jeito. Sabe, Aí estou agora você vai. sabendo de um Agora você data final vai lá parada e o. de IPVA, vocês estão ligados, né? Tem que Não, IPVA é pagar lá. carro. IPVA carro, né, senhor? É, IPTU, desculpa. Mas IPTU, senhor, se eu não pagar IPTU, você perde a casa. Onde você ouviu isso, Eu acho que sim, tá? senhor? Mas onde você ouviu isso, senhor? Que isso Oxe, você paga acontece? um imposto, não. você acaba perdendo, né? Em nenhum lugar do Não, mas país, não é assim, doutor. né? Onde você viu? É A desse casa é jeito, recolhida, doutor. pô. Não, não é desse jeito não, doutor. Não é assim que Caramba, funciona. atrasar 2 semanas a casa recolhida, É, aí é hein? problema com a Pois é. prefeitura, né? Então, mas isso aí tá errado. O cara só ficou 2 semanas aí e voltou, ficou sem casa. Três Eu ia casas. entender se a prefeitura bloqueasse minha casa, né? Mas
roubar ela e vender é fogo, hein, mano? É, aí é complicado mesmo, com certeza. Ah, tá. Então a gente vai ver se acha algum advogado por aí pra reverter isso aí. Com certeza, já tá no seu direito mesmo. Correto, muito obrigado aí pela performance. Valeu, disponha. Valeu. Tá, isso aí que a gente queria pegar informação, pegar informação do advogado, mano. O problema já é se achar advogado, nada. Mano. Ah, tá pegando informação, agora falta achar advogado. Tá osso, mano. Ah, guys, a gente ganhou uma arma top, depois eu vou mostrar pra vocês, rapaz, mano. Rapaz, eu vou falar uma coisa, eu não tô aguentando ver você andando com esse carro aí não, viu, mano? Ah, esse carro aqui tá top, tio. Tem o outro lá, porque o outro lá é melhor, não quebra não. Tá tudo chupado o carro, velho. O outro lá é melhor, o outro, se você for ver, você vai bater o olho e vai ficar doido, mano. Qual que é esse? Vamos lá que eu vou te mostrar lá. Vamos ver. Vamos lá. E o quê? Bateu no cara? O cara saiu do carro e bateu nele também, eles se bateram. Sim, pode falar. Eu segui aqui, certo? Certo. Esse aí que eu caiu no chão aí, ó. Uhum. Me deu um soco, por causa que eu tranquei ele aqui pra não correr. Certo. Só que eu sou ex-lutador de MMA. Só que esse deu um pouco mal aí, ó. Entendi, certo. Eu só... Eu me defendi, senhor. Tô metendo louco, ele só queria vender o cara aqui que roubou meu carro, velho. Eu segui o procedimento com o senhor, certo? Tá reconduzindo o senhor até a LDP agora, certo? Pra gente tá conversando melhor aqui fora da rua, ok? Sim, senhor. Pra tá averiguando aí um caso aí, pra ver se o senhor realmente agiu na legítima de defesa, como o pessoal aí tá falando. Oi, Chico, levar isso aqui. Ah, uma passarinha aí, cara. Vou levar isso aqui no SAMU aqui. Positivo. Foi. Liga o SAMU aí, Chico. Liga o SAMU aí. SAMU do outro quem lado, ele não viu, não? Sabe cidadão, aí os outros cidadãos aí podem se retirar do local, não. Mas se tu quiser carona aí, ô, editor. Não, o carro tá aqui, pô. Só quero só o dinheiro pra consertar o carro, já tô indo. Nós vamos poder estar testemunhando aí, ô. Passa ali, chama o Saúl ali do outro lado ali. Não, não chama a equipe de lesa. Já tá vindo, já, eu acho. Já tá vindo. Bota tiro. Pera aí. Nossa ideia, o cara roubou meu carro, tio. Vem parar aqui, ó. Os moleques meteram porrada nele, mano. Nossa senhora, pô. Vou lá pra depilar, mano. Vou esperar lá, velho. Pode ir lá, vai lá. Ajuda o cara lá. Só tem que ver o cara ser preso, né, mano? Vai ser preso, não, só é louco. Aí, não dá, não. Caso ele for pro hospital aí, o mesmo tá em custódia da Polícia Federal. Quero saber só do meu carro, tiozão. Quero nem saber, mano, desse cara. Não mandei pegar meu carro, tio. O Nath parado lá, o cara saindo com o meu carro. Não tava nem gravando. O hospital tá aí nesse teu barraco, hein? Então, senhor, eu vou tá gemando o senhor. Confessar pro policial aí que você fez. Então, o senhor tem a oportunidade de falar o que aconteceu isso, né, Léo? Posso confessar e tu chama o ônibus que eu tenho um compromisso? Fala aí. É, realmente eu tava tentando furtar porta-malas aí, né? Aí os caras me viram furtando e eu tive que fugir. Aí depois que fugiu, o que aconteceu? E aqui eu parei o carro achando que não tinha mais ninguém, aquele cara chegou e me espancou. Espancou, delícia. Espancou? Então vamos lá depilar, se já tá sendo preso aí. Tem uma faca nesse porta-malas aqui, não sei por que ele usa, mas tem. Então, senhor, esse carro aí não tem faca não, ele safado aí botou. Não, eu não tinha faca. Tranquilo. É, vamos aqui no carro da polícia aqui. Não, faca não é legal não, mas você botou isso, o trouxa. Ô, cidadão, o senhor pode ver se o seu carro tá ligando ali? Eu vou ver aqui. O problema é que ele quebrou tudo aí, ele vai ter que pagar o custo do carro aí. Vamos lá pra DP lá pra gente fazer tudo certinho aí. Correto. Precisa ir lá também, senhor, ou não? Não, senhor, você tá liberado. Você da frente aí pra poder ser. Estou lendo pro senhor aí. Vem cá. Sim, senhor. Nossa, cara, se ferrou. Roubou meu carro na garagem, mano. Olha o que o cara fez com o meu carro, velho. Meu golzinho, mano. Ele vai aqui pra DP da PF, positivo? Na esquerda. É onde que é? Aqui na esquerda? Aqui é a próxima esquerda, né? Correto. Vambora, mano. Não vou sair no prejuízo, não, tio. Quero uma graninha pra consertar meu carro. Nossa, certo. Referente ao que o crime que aconteceu lá, foi na garagem, isso? Exatamente, no mesmo local que o senhor estava lá. É, foi logo após que a gente saiu ali, né? Exatamente. Algum dos senhores aí ligou pra polícia, o senhor ou algum... Eu liguei pra polícia, eu liguei pra polícia, só que vocês chegaram na hora. Okay. O senhor, no caso, quer um ressarcimento também do valor do veículo, né? Que foi avariado ali, né? Exatamente. Eu vou só pedir aqui pro senhor, seu RG, por gentileza, que eu vou estar emitindo aqui um boletim de ocorrência do senhor, certo? Cidadão aqui, o senhor vai ressarcir o dinheiro? Pode me pôr na multa aí, porque eu vou ter que pagar outro dia, tenho que trampar e pagar. Como assim pagar em multa, mano? Não, e não, eu? Não tem multa, doutor. O problema é o senhor pagar o conserto do veículo do cidadão aqui que o senhor quebrou. Qual que eu tô? Posso usar minhas algemas aqui pra mandar passaporte pra ele? Não vou passar minha conta pro senhor não, irmão. Eu vou fazer o seguinte, eu vou desalgemar o senhor, certo? O senhor vai passar pra conta da Polícia Federal, certo? Certo.
E eu passo depois pro cidadão. Tá louco, eu vou passar minha conta pra esse cara, mano. Que? Valor de 1.500, certo? Eu vou entregar aqui pro senhor aqui, certo? O senhor tá na mão, senhor? Eu vou passar na sim, mão. Sim, sim. Passo na mão aqui pro senhor aqui, não tem problema. O cara fala pra caralho o rádio, mano. Meu Deus do céu, mano. Esqueço de desligar o rádio antes de começar as paradas. Tô fazendo uma nova roupa aqui. 50 voz a minha roupa. Você quer que eu chame o mecânico ou você achou mesmo? Ah, eu levo lá o mecânico. Quer lá, mano? Nossa, a nova camisa do Flamengo. Eu vou voltar pra favela, guys. Já volto com vocês aí. Voltando aqui, é o seguinte, mano. Peguei, troquei de roupa, tá ligado? Já consegui pegar a casa lá na favela, lá nesse meio tempo, tá ligado? Agora vamos aqui, porque eu tenho que comprar a mochila, mano. Tem que comprar a mochila. Utilitários, comprar. Não é que não. Vestiário, comprar. Mochila, 1.300, mano. 1.300 aqui tem caixa, não tem? Tem caixa. Mano, eu tenho dinheiro pra pegar isso? Porque eu. Tô com 7 pau. 7 pau dá. Sacar 1.300. Safe. Deixa eu pegar a mochila aqui. Por que que eu tô comprando a mochila, mano? Usar. Tem um carro chegando aqui. PF. Nossa, PF, mano. Foi pra 30 aqui. Vamos ver o que a PF tá querendo. Lá, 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 lá. Foi embora, né, velho? Ah, foi embora. Agora é o seguinte, mano. Tem que ir ali na loja de roupa botar a mochila que eu esqueci, velho. Pô, a PF passou uma hora. Eu vou mostrar pra vocês os negócios que eu ganhei lá dos caras, tá ligado? Não esqueci ainda não, mano. Vamos aqui rapidão aqui, ó. Antes que a PF, né, já dá aquele enquadro em nós. Já que a gente também não tem nada aqui, deixa ele estar enquadrado. Vambora aqui. As roupinhas massa, mano. Tem um monte de roupa massa aqui agora, tio. Muita. Eu tenho que até salvar lá. Vou mostrar pra vocês como é que faz isso. Caso você jogue aqui e não sabe. Os caras me falaram aqui. Cara, achei essa mochila aqui, mano, ó. Essa mochilinha aqui, ó. Dá pra gente... Vamos ver aqui, uma vermelhinha não. Vou botar uma pretinha, né, velho. Assim? Assim ficou de chavinha? Deixa eu ver. Da polícia não, tá doido? Barbie da Oakley, mano. Nike. Ó, meteu um da Oakley então, mano. Aí, pronto, ó. Óculosinho top, pá. Com a mochilinha agora, mano, da Oakley, mano. Agora sim, hein, mano. Vambora lá na favela lá. Os caras já estão lá, mano. Deixa eu botar aqui. Eles estão querendo fazer um negocinho hoje, mano. Vou ficar tranquilo aí, acho que vai ter uma açãozinha hoje, mano. Acho não, certeza. Agora a gente vai definir o que lá, velho. Nossa, o golzinho tá louco, hein, mano. Golzinho bolinha aqui, hein, velho, ó. O bichinho tá gritando, mano. Opa, anuncia aí que eu tenho aqui. Tá vendendo produto aí que eu tenho 100 lá, velho. Valeu. Vamos ver se aparece alguém aí que eu tenho que vender assim, que eu tô só com 7 mil, velho. Eu tive que comprar a casa novamente, mano. Vou te dar 10 real. Demorou. Vou te dar 10 real de parada dura. Vamos chegar ali nele ali. Trio parada dura? Já tá. Chegando o caminhão aí. Caminhão, mano? Caralho. Você tá com a visão boa, hein, tio. Caramba. Porra. Calma aí, tio. Isso aqui é roupa, carro, mano. De gente, mano. Você é mó burro, mano. Por que eu sou burro? Na moral. Ué, que é isso? Que é isso? Pera aí. Vai quebrar meu carro aí não, mano. Ué. Eu sou burro, você bate meu carro, é isso? Eu não bati seu carro. Ah, não, bateu não. Beleza. Só regaçou, cara. Só dá uma porrada aqui na parte de trás, tá tranquilo. Tem que botar a banca do carro com a PF no Toyano, pô. Pode crer, quem é esses caras aí? Ah, daqui. A pé fica de binóculo, hein? Tem que encostar o carro na parede. Deixa eu botar minha máscara aqui, mano. A máscara aqui, né? O pessoal fica com medo, tio. Olha como é que fiquei agora, mano. É, tiozão, agora o bagulho é louco. Ó, o olho de gato agora, mano. Jason do mal, tio, ó. Chefe, hein, velho? Meu amigo. É, tiozão. O cara olha isso aqui, mano. Já fica com medo, tio. Vai falar que não. Uhum. Fala que você não tá cagando de medo aí, irmão. Vai começar a rir de sua cara, que pensa que você é palhaço. É, deixa ele então, deixa ele rir. Eu vou lá botar essa mochilinha lá, mano. Já volto. Bota lá. Bota na Barbie. Ah, deixa quieto. Vai lá. Vou lá na minha casa rapidão. Vamos fazer um negócio aí, mano. Calma aí. Pegar curioso? É. Vambora. Vamos subir aqui na casa. Essa aqui é minha casa nova, velho. Vocês que sabem, tem muitas coisas para fazer. Sequestro, loja. Essa é minha casa nova, tio. Ó, vamos mostrar aqui em cima pra vocês. Sequestro. Ó, daqui de cima, a gente tem visão, mano. Eu acho que dá pra gente subir aqui, mano. Ó, eu não testei ainda. Vamos ver? Putinho, dá, mano. Aí, tio. Olha aí, ó. Tá quantas horas pra reunião?
Aí, mano, eu tô no alto aqui, tio. Daqui eu acerto a cabeça dos três, mano, ó. Falta acertar. Olha pra trás aí, mano, olha aí. Quem é esse de mochilinha rosa aí em cima do caminhão aí dando a sopa? É o calor. Daqui já era, tiozão. O cara é porteiro aqui da favela, mano. Deixa eu vazar daqui. Vamos aqui dentro, vou mostrar as coisas que tem aqui que eu peguei do cara ontem, mano. Deixa eu pegar aqui, vocês vão ver, mano. E agora, como é que a gente tá, hein, mano? Agora sim, mano, ó. P90, tio. Não é meio P90, né? Mas essa arminha aqui, mano. Vou te dar um papo, hein, velho. Dá pra dar uma descarregada bonita com ela, velho. Ó, imitar, velho. Provavelmente no próximo vídeo ou nesse ainda a gente vai entrar em alguma favela, mano. A gente vai entrar em alguma favela dos caras lá e vamos tentar pegar mais arma dos caras. E trazer, velho. Ser fácil, não vai ser não, tio. Eu vou descer ali com a arminha na mão já, mano. Ah, deixa eu mostrar pra vocês como é que guarda, salva roupa aqui, calma aí. Deixa eu lembrar, é barra, outfit, save, Jason 1. Pronto. Outfit Jason, adicionado com sucesso aí, o Jason, mano. Quando eu quiser, eu vou ali pegar a roupa de volta do Jason, só tem que ficar toda hora lá na parada, mano. RF, onde, RF, onde? Loja de roupa aí da favela. Tá, mas ela fica toda hora passando aí, se tem alguma coisa de errado? Ela tá aqui, tamo armado. Tamo de AK, pistola, tamo errado? Putz, ela tá parando aí? Ah, tá. Nossa, vou ter que ir, vem. Puta que pariu. Vem. Fica perto. Certeza que ela parou aí? Ei, não, tá passando, tá devagarinho aqui. Mano, eu tô indo de imitar 21 aí, filho. Ela tá indo pra favela. Lá, fica na favela aí por enquanto. Tá, né? Tá. Pensei que ela tava aí, senão a gente aí. Tá nem morto, pelo amor de Deus. Não pode tocar tiro na loja de roupa, né, mano? Deixa eu ver. Ué, mas se ela meteu louco, vocês podem meter o louco. Aí, mano, agora sim. Fica no nome dessa mochila aí, ô, bicho. Que esse palhaço aqui olhando aqui, mano. Ó, tiozão, joelha e reza, tio. Joelha, mano. Olha, vamos dar uma olhadinha aqui, guys. Vou fazer o seguinte. Eu vou dar um cortezinho. Certo, você tá metendo louco assim mesmo, tá aí de forte esperando dar só uma, não sei. Nossa, esses caras tão metendo louco lá, tio. Eu vou ficar do alto, mano, Deixa meu carro ali. Vou ficar do alto porque antes que, né, a gente tome do nada, igual aquela vez, né, esse cara chega de mão de lado, deixa eu ficar lá do altinho lá. Não! Puta merda, desgrama! Não fala que eu não tô segurando não, sangramento baixo, mano. Puta merda, que merda que eu fiz, velho. Vamos furar o caminho. Eles vão querer invadir, eu já vou avisar. Ali, a PRF. Deixa eles tentar invadir aqui. Já tá subindo em outro lugar já, mano. Puta, agora quebrou. Agora tem que ir pro hospital. Ah, mano, agora tem que ir pro hospital, velho. Eu fui tentar ajudar e caí duas vezes já, sangramento alto. Nossa. Meu Deus, sangramento alto, velho. Eu tenho que ir rápido. Vai. Meu Deus do céu. Acho que nenhum remédio ali funciona, mano. Eu vou usar só pra estancar um pouquinho, velho. Pra dar tempo de chegar lá. Tomei aqui, vamos ver. O cara bateu meu carro, mano. Essa ideia. Vambora pro hospital, mano. Antes que a polícia pare, já sabe como é que é, né? Olha lá. Isso, fica na contramão, isso, é. Tá certinho. Fica na contramão. Porra! Quem é que tá com essa Raptor aí, mano? Morador. Ah, tá fazendo entrega. O cara tá indo aí pra favela aí, mano. Já tô com machado de grife aqui na mão. Vocês estão reparando que meu carro tá de outra cor, mano? Tava preto, agora o carro tá cinza. É por causa da poeira lá da favela, mano. Ele fica assim quando passa lá. Faz ideia, mano. Mó realista do realhão, velho. Tem médico aí? Tem médico aí, irmão? Médico? Fui eu não, não fui eu não. Tem médico aí, mano? Tem médico aí, mano? Tem médico, mas tá sumido. Ele tá por aí, rapaz. Nós tá esperando ele aqui também. Qual é, o bicho tá vindo de ré, eu acho. Tô com o sangramento alto, mano. Também estamos do mesmo jeito aqui, não. Também estamos. Porra, cadê esse cara, mano? O cara tá vindo de ré, rapaz. Tem alguém? Caramba. E Jujuí pagou no precinho? Quanto foi? Que é? A melhor dele. Esse Juliette, hein? Só que importado, mano. Vai ser nele agora. Peraí. Quanto foi esse aí? Paguei 10 conto ali na esquina. Importado? Importado da China no trem desse aí, hein? Ué, mas não é importado, mano. Pagou de alta qualidade. Vê coronavírus, não, rapaz? Vem não, velho. Mergulhei no álcool, tio. Uma parada aqui da China, mas tem que ter. Só porque vem de lá e vive corona, tio. Ah, eu vim de lá, fiquei sabendo. Falar que o pai não tá bonito. Aqui também tem, mano. Cadê? Mas vem de lá, ué. Ah, mas o que vem de lá vem daqui pra lá também, tio. Os caras tão lá dentro, cadê, mano? O que tava aqui no chão? Eu, Marcelo, caí na minha testa. Eu escorreguei do meu chinelo, escorregou lá da laje, eu caí de cabeça e de perna lá no. Todo mundo aqui no barco. Chão, tomei tudo. Ah, é uma cor. Doutor, tá socorrista também? Sim.
travada. Ixi, essa posição aí, tiozão, você vai tomar. O bicho tá pronto, rapaz. Ah, é que vou ter, né? Todo mundo tá precisando de tratamento. Aí vou pedir pros senhores deitarem cada um em uma maca aí, pra gente ler isso aí. Se eu for ver ali, ele tá com um pequeno rompimento ali no osso, certo? Sim, senhor. Então eu vou estar receitando pro senhor aqui um Cicatricur. Correto. O senhor tá tomando pra tá melhorando a situação do osso do senhor, certo? Correto, senhor. Vou dar um Analdor também pro senhor tomar. Certo? Esses remédios aí, a última vez que eu fiz exame, eu tinha alergia, senhor. Não tem um mais diferente, não? Uma caixa de Band-Aid toda misturada. Tem um paracetamol, doutor. Então, doutor, é que esses três remédios aí, o doutor falou que se eu tomar, eu fico com alergia. Certo. Não tem um... Deixa eu ver aqui outro que eu possa tomar. Outro? Deixa eu ver aqui no estoque aqui. Tem um no cozinho também, doutor. Esse daí, doutor, isso aí, o cara falou que se eu tomar, eu morro. Cai no caixão já, velho. Alguma coisa que eles colocam nesses remédios aí, já era. Eu tô metendo louco, tio. Certo, vou ali ver se tem algum outro remédio ali. Eu acho que eu tenho um Dorflex também ali. Aí. Não vai adiantar tanto, mas... Mas Dorflex, um Dorflex, fraco, né? Já tá bom, já. Esperei um Dorflex ali, então, só um segundo. Sim, senhor. Tá metendo louco, só remédio nada a ver, tio. O cara tá querendo passar, velho. Tem alergia a esses quatro remédios, tiozão. Cara, o pé dos caras ali, aquele ali é meu pé e minha cabeça ali, mano. Tá porra, mano. Aí, eu tenho que tomar quantas horas, doutor? Então, doutor, eu tô fazendo aqui a receita pro senhor aqui. O Dorflex, o senhor vai tomar um agora, certo? Sim, senhor. Esse aqui é o okay? E o outro Dorflex, o senhor pode tomar caso o senhor venha sentir dor futura. O senhor tá liberado, então tenha um bom dia. Bom dia pro senhor, bom trabalho. Estou à disposição. Valeu. Vou perguntar pro senhor, você comprou esse óculos lá no... Change aqui? Não, na 25, na 25. Ah, sim, entendi. Então, você sabe onde é que tá esse senhor Tanhão aí? Sabe onde ele tá? Ixi, esse cara aí deve tá longe, hein, doutor? O cara tava aqui agora caído. Não, entendi. Só porque o carro do mesmo ali tá parado em local indevido, entende? Ah, sim, senhor, sim, senhor. Não, meu pai do céu. Ah, calma aí, tio, doutor. Meu pai, eu vou fingir que eu não ouvi o nome direito, mano. Já tô bom, doutor, me deu um remédio ali. Ô doutor, entendi que o senhor falou, sabe. Qual o nome que o senhor falou? Tonhão, o senhor Tonhão. Ah, sim, sou eu. Vocês falaram outro nome. Vem, senhor. Sim, senhor. Com licença. Um prazer, eu sou o soldado Pereira. Sim, senhor. É, esse veículo aqui é do senhor, certo? É, sim, senhor. O senhor tem conhecimento que ele tá parado no local regular, não? Então, doutor, quando eu boto lá, os médicos mandam botar o carro aqui. Zona, é porque essa faixa vermelha aqui, entende? Essa faixa vermelha aqui, ela é local proibido. Ah, ali, ó, mas ali, onde mas o ruim é, vermelho? Eu ia botar ali, mas olha a moto ali. Como é que eu ia botar? Sim. Seu policial, mas não, eu tranquilo. Até expliquei pro senhor aí que ele caiu da laje, pô, aí é complicado. Como que o cara vai estacionar de um cara? Exatamente. O cara caiu da laje, tá todo machucado. Eu nem reparei que tava aqui o sinal vermelho. Então, faixa vermelha. Pera aí, cheio de sangue. Não, mas se o senhor puder se afastar do local, por favor, tô conversando aqui. Não, desculpa aí, pô. Não, imagina, sem problemas. Não, senhor, mas tudo bem, então. A gente entende aí que o senhor passou por uma situação meio complicada. Sim, senhor. Olha a moto de quem é, pelo visto. É, entendeu? Então. O senhor faz o seguinte, então. O senhor vai permanecer no hospital aí? Não, vou sair agora, senhor. Já vou sair, já. Já? Tranquilo? Não, mas então, fazer o seguinte aí, eu vou... Quanto vai ficar aí vou estar tá aplicando uma multa aí pro que senhor, é isso, tá bom? Doutor. Tá parado no local regular. Mas mano, o senhor não... Um não vai estar tá sofrendo nada além da multa. Fica tranquilo. Porra, mas... Certinho? Ah, qual o valor dessa multa, senhor? 500. Que isso, doutor. Sim, senhor. Todo carro. Mas e essa moto aí, doutor? Aí, também tá errada. Sim, ela também será multada também. Só que o dono, mas... pelo visto, não tá aí, né? Ô, senhor. O dono da moto azul é algum dos senhores? Geralmente, que não é o seu nome. Mas é que... Em qualquer banco, né? Ah, sim. Okay. No andar do bairro. Porra, só me ferro, mano. Ah, é moto, amigão. Ah lá, viu o dono da moto quem é, ó? Pronto, a multa já foi aplicada no senhor pra pagar. Você vai no banco, mentaliza a barra multas e o valor. Correto, senhor. Que... Muito obrigado aí pela ajuda. Tenha um bom dia à disposição da Polícia Militar. Bom trabalho. Como é que você sente em cima dessa pistola? Ela começa a dar tiro. Tomando cego, tio. Porra, fiz nada, tio. Só tava passando mal. O cara mete uma dessa. Tá dando nome da Polícia Militar aí? Ok, senhor. Coisa que o senhor necessitar, 190. Ok, senhor. Bom trabalho. Dispõe aí, boa viagem. Caralho, bando de palhaço da porra. Então, eu tô. É, vou voltar aí, você tá na favela ainda? É, porra. Porra da polícia, ele me dá uma multa. Mano do céu. Bora, eu vou pegar as algemas lá em casa. Vambora, Gai, agora a gente vai fazer um negócio lá que a gente ia fazer, velho. Não deu tempo, agora vai, tio.
Bora, vambora. Isso, fica lá de fora, mesmo. Lama. Nego drama. Isso. Entre o sucesso vai e a lama. Chamar a atenção aí, né? Vai lá. Mas você vai ficar aí mesmo? Vai ali atrás ali, ó. Ah, não? Dá um jeito aqui, né? Atrás do carro. Atrás não vai, não, mano. Não vai, não? Então, não tem como não, mano. Só ih, caralho. Tá de boa, vou segurar firme aqui. Segura aí, é só você mentalizar a G aí que pega o cinto também. Mano, esse cara pesado na tela não vai dar certo, não, tá? Mano, eu tenho que pegar o facão ali na garagem, velho. Eu preciso pegar comprar um, mano. Relaxa, não precisa de todo mundo de facão não, relaxa. Tá, então eu não vou não. Vou sem facão, que eu vou ter que dar fuga. E eu vou com as mãos. Quer que você libera aí pra nós? Liberar uma parada grande pra você pegar e sentar em cima. Tá, ele... Não, o engraçado é que ele falou que tem um lugar massa que ele vai, mas ele falou onde que é? É, então. Se for que é um lugar massa, como é que vocês foram fazer aqui essa porra aí, doido? As ideias desse cara. Beleza, tipo. É tipo um. Foda-se, né? Tipo, foda-se. Que ele sabe onde que é e ninguém sabe, tá ligado? Você tem que ser música aí. Que música, mano? Não, mano. Tá louco, tem sim, né? Tem música. Você tocando nego drama, você tem que saber. O que é isso aqui, mano? Uma lojinha, mano. Ué, mas o que a gente tá fazendo aqui, mano? A gente vai fazer outra coisa? Então. Sequestrar e vão trazer ele aqui, no segundo andar aqui. Ah, isso, vai quebrando o carro, caraca, isso aí. Tá certinho. Ô, mano, eu tô escutando um bagulho aqui de cara tá lá na mecânica, mano. Ué, você tá usando o dinheiro lá da Fireball comprar barzinho, porra? Pode crer, vai, mano, para não, aqui, tio. Que não vai ter nem bagulho pra sacar a grana. É, aqui é um lugar massa pra trazer alguém, velho. Porque a polícia não vai entrar aqui, né? Doido, mano. Caralho, tem um bagulho aqui, né? Ficar aqui é ruim, porque vocês estão mandando da janela, você sabe. Não, na janela aí. Ei, dá um tiro nesse botijão de gás que todo mundo morre. Ah, faz isso não. O melhor lugarzinho pra ficar aqui, mano. Ixi. Eu acho que é aqui, ó. Aqui é o melhor lugar, mano. Caralho, isso é feio, mas você pensa bem, não. Ele é feio, mas pensa bem, não. Aqui é bem fechadinho, mano. É, aqui mesmo, vai ser aqui mesmo. Mas cuidado você ali, ó. Ter... Cuidado com o vidro ali, ó. Que ali tem um vidro. A porta, aquela... Só tem essa porta aqui que pode levar lá pra tá, frente. Tá. Mas aí fica um cara na porta, não, qualquer subir, coisa. Tem mais um pra subir. E negocia por aqui, tá ligado? Ó, negocia por aqui, ó. Aqui dá pra negociar. Negocia por aqui, mano. Por aqui. Vem cá pra vocês verem como é que é aqui. Cheguei pra vocês verem. Cheguei. Tô fechando a porta. Ó, o cara vai negociar com o PM aqui, tá ligado? Só que o refém vai ficar lá dentro. Exatamente. Desligar aqui. Tá, vamos voltar pros carros, hein? Aí acho que agora. Volta pros carros. Vai. Vamos pegar os caras na rua, mano. Vambora. Voltar pros carros. Tá de noite, guys. Fica. Eu vou quebrar aquela lâmpadazinha do carro, mano. Sem ninguém ver, mano. Aquela merda fica ligando. Deixa eu quebrar aqui a frente do carro aqui. Ô, porra, foi mal. Beleza. Foi mal, mano. Foi mal. Deixa o motorista. Eita, porra. Ô, faz um favor à pátria aí, mano. Ô, quer que eu puxe mais um carro lá, velho? Desliga essa luz embaixo aí, então, mano. Então, mano, não. Vai ali na frente do carro e tira as duas lâmpadas da frente ali, mano. Porque as duas lâmpadas da frente vai me atrapalhar, mano. Vou meter essa luzona assim mesmo, vai. Vai assim mesmo, vai. Acho que é o LED é assim mesmo. Vambora. Tenta subir, entrar no carro isso aí. Sai do carro então. Não, tá de boa, vai. Ô, esquisito. Pode ir. Tira essa porra dessa música aí. Que música, porra? Eu já tirei, mano. Tá tocando nego drama aí nessa porra. Ah, nego drama, caralho, tio. Eu já tirei esse negócio. Olha o painel aí, velho. Não tem nada, velho. Desliguei, mano. Aê, pronto. Aê. Salvou meus ouvidos. Aê. Essa música chata do caralho. Você tem que ir na frente. Lá onde vem os grãos, lá vai, cara. Você lembra que é dia lá? Esquisito lá? Pior, lá. Só voltar. Tem que pegar outro carro. Não, onde que vende no portãozão lá ou não? Onde que pega primeiro? Lá perto. Tá, ô senhor dono do plano. Aí a gente vai pegar dois. Vai botar onde, irmão? Hoje tem que pegar outro carro. Meu Deus, hein? Não. Plano aí, hein? Não. Meu pai do céu, velho. Tá todo mundo na Titã, você vai dar fuga pro meu escortinho aqui, tá ligado? Meu amigo, pra trazer os caras pra cá, a gente vai botar onde os caras? Isso aqui não vai dar bom, velho. É verdade. Eu tô com a algema, eu tô com a algema. Aí tá com a algema, ele vai botar atrás aqui. Eu tô com a algema e capuz aqui, eu tá aqui atrás do carro, já é. Vai. Tem outro carro 4x4 aí?
Tá de também, boa. Assim, eu tenho um carro lá, o Fiat lá, o Fiat verdinho lá. Eu tenho um camarada. Sim, pô, você vai dar fuga com 4 carros lá de fora aí a 200 por hora, certinho. Vai. É o jeito, mano, tem como fazer nada. Vai tracar, já derruba o quadro, mano. Vem cá, eu vou ter que fugir com esse escorte aí no, na fuga? Caralho. Porra, então eu tô dirigindo o carro errado, mano. Ah, mas não é pra dar fuga. Quem falou que você vai dar fuga? Ah, você falou que eu tinha que fugir do polícia lá. A festa vai correr, mas esses caras. De plano. É, o plano é o seguinte, vai te deixar guardar as coisas. Quando você guardar, você manda no radinho que você guardou, tá ligado? E se os caras iam atrás de você alguma coisa, não é mata refém, entendeu? Tá de boa. É aí na frente aqui, volta. Você não quer esse bagulho não, velho. Tá, se a polícia passar agora, a gente vai ter que dar fuga de qualquer jeito, né? Você vai parar porque tem um cara pendurado na titã, velho. É bem aqui que os caras ficam, ó. Ali, ó, pra direita ali, mano. Aí, a direita aí, ó. É aqui que vende? Aí. Vira pra direita aí agora. Aqui não tem ninguém. Era ali no portão. É, nesse portão aqui. Ah, nesse portãozão aqui, né? Uhum. Pode crer. Quer ir lá na onde que faz a segunda etapa lá? Bora. Onde que é? Marca no GPS. Mano, esses cortes aí, você tem que ligar a luz, velho. Vou ver não, hein. Tá aparecendo, tá... Ih. Que isso aí? Uma motinha aqui, hein. Tem alguém por aqui? Será, mano? Você pode olha, aí, dá pra pegar, dá pra pegar a barco por aqui? Se pai é peixe. Vai. Vamos no bagulho de pescador lá, vamos no bagulho de pescador. Não, vamos ali na parada que o cara marcou. Calma aí. Meu Deus, os caras não sabem entrar num carro. Vai sim. Meu pai do céu, olha isso, velho. Puta merda, velho. Ai, mano. Segura firme aí, se não deixou de segurar, mano. Segura aí, mano. Aí. Aê. Alguém segura a mão dele aí. Vamos lá, cara. A gente tem que pegar os caras, mano. Não, esse aqui vai dar muito errado. Esses caras fizeram uns planos, mano. Meu pai do céu. Que corte do pai aqui é o ninguém, mano. Ixi. Era aqui, ó, ali atrás dele. Porra, só caiu torto, hein, velho. Na porta ali, ó. E onde que é a primeira etapa, mano? Tá, porra. Que foi? O cara vem com nós também, mano. Que esse cara tá fazendo lá atrás, mano? Que foi? Você bateu na cerca, pô. Tá louco, eu nem bati, mano. Caralho, ficou fudido ele, mano. Puxa outro carro, vai dar bosta esse negócio. Ah, aí. Falei pra não deixar a cara lá de fora, mano. O cara não sabe segurar. Coloca ele no porta-mala aí. Tem outro carro aí? Aí, agora você foi pro lado certo, mano. Pega o seu golzinho lá, ô. Que é aquilo lá no chão lá? Que é aquilo lá no chão lá, mano? Tem um negócio lá no chão. Ai. Meu pai, o cara já tá que quebrando o carro. O processo lá, tá ligado? É onde faz o processo, pô. Se pá. Eles estão procurando. Aonde que é o negócio? Que é a primeira etapa? Vamos no pesqueiro aqui, já tá perto. Vai na frente. Vai. Ah, aqui do lado, aqui, né? Só que dá bem hora. Ninguém nunca pesca, mano. De noite? De noite que é bom pegar de maré. É quando você está dormindo, pô. Aí é só jogar um anzol pra pegar. É aqui, ó, vira aqui. Os cortezinhos tá indo certinho, mano. É, tá certo, vai pescar com o peixe. O cara tá lá na cidade já, mano. O peixe tem que morder um anzol, não, né? Vai pescar com o peixe dormir mesmo, tem que morder um anzol, não, né? Rapaz. Ai, cara. Tem ninguém, tio. Tô vendo que esse cara. Mano, cara, é impossível, mano. Tem algum lugar que você. Por isso ele atrás, ele traz. Aonde? Só pra ir embora mesmo, Mete essa, vai. Mete essa aí que uma dessas vocês vão nadar, mano. Que eu vou cair no mar com esse carro. Tá, onde que a gente vai agora? Os cortes tá correndo mais. Não, os cortes tá parecendo pula-pula, pô. Cuidado aí, mano. Tá, quebra. Eu tô tirando o pé, porque não sei onde que a gente vai. Tem alguém ali. Tem que pegar outro carro. Aonde que tem? Puta que. Bacana. Meu Deus do céu, tem alguém não, ali. Aponta a arma pra ele, viado. Vai lá. E vai roubar o carro dele, ó. Ô louco, isso aí não, olha lá o cara lá. Aí, bota. Vai, onde que a gente vai, mano? Tem que falar onde que é. A casa do cara. Guys, se vocês gostam que eu continue gravando essas partes assim, mano. Deixa nos comentários, hein, velho. Meu Deus, mano. Para, mano. Se não, corta, eu vou direto pra ação, mano. Não sei o que vocês. Meu Deus, para com essa porra! Parar com o que, mano? Para com essa porra aí, velho! Os caras ficam apertando um negócio no radinho aí, tá? Mó barulho chato, mano. Ah, eu não ouço não, porque eu sou inteligente, apertar, né? Mano. Então tá de boa. Caralho, esse cortezinho tá. É um bêbado que tá dirigindo essa porra, velho? Fica pra lá e pra cá, mano! Porra!
Valander tá empenado. Daqui a pouco ele bate de frente com a PF, ali, eu quero ver. For na moto trocar o refém na garupa, pô. Capaz que moto é quatro portas, né, Ricardo? Calma aí, vai ficar com três carros, mano? Como é que vai ficar? Tudo seu lá, você tá falando radinho, cabaço. Sei lá, mano, só pra chamar todo mundo de cabaço. Cadê, mano? Onde que a gente vai agora? Vamos pra onde, mano? Esse negócio de vem, mano, vem não dá não, Fê. A gente tem que definir um lugar, velho. A gente vai se perder, velho. As perguntas, como é que esse costeiro tá subindo essa porra? Eu sei essa cidade como uma palma da minha mão. Então vai, então. Engraçado que você tá subindo com o Scorch na montanha e tá falando radinho ainda. Você é bichão mesmo, hein, filho? O Scorch aqui não é rebaixando, ela. Aqui é um local onde que fica muitas pessoas aqui onde você tá passando. Aqui fica a floresta, aí, ó, só a paisagem tá pra nós ver. Então vamos lá pra aquele lado lá do Tá, guys, eu vou fazer um cortezinho e vou voltar aquele quando a gente. Não era rua de terra. Quando a gente achar alguma coisa, alguém, mano. Senão vai ficar só isso aqui, mano. Calma aí, velho. Daqui a pouco a gente vai se ferrar, mas esse bicho não sabe onde que ele vai, mano. Opa! Coitado, rapaz. Caiu o cara aí, mano. Chama Samu e sequestra. O que que tem no chão? Pega lá logo, porra, vaza. Pega a moto. Deixa também. O cara, tio, deixa. Que? Pega tudo dele. Pega tudo dele e vai embora, tio. Foda-se. Polícia! Entra logo! Ou é Samu? Samu, porra! Caralho, velho! Vambora! Vamos ficar pra sequestrar ele? Não vai dar, o médico tá aí, mano. Bora, força, espera aí, embora. Calma aí, deixa eu descer já. Bora, mano. Não dá pra fazer as paradas com o médico aqui, mano. Seu carro vai morrer, mano, tá saindo fumaça, hein, velho. Então, vocês viram que tem reparo, alguém tem aí? Que porra, só carro problemático vocês têm, mano. Samu vai levar ele, falei. É, já perdeu a moto, né, mano? Perdeu a moto mesmo, vambora. Vaza, que ele vai querer trancar a moto. Vaza. O cara já tá. Vambora. Agora você fala que tá levando pro hospital, a moto dele. Tá levando pro hospital, olha esse cara aqui, vai perder o carro agora, ó. Vai perder o carro agora, hein, ó. Espera um pouco vocês aí, mano, que tem um carro nosso morrendo aqui. Morrendo, essa porra vai explodir, velho. Parece que tem ninguém pra sequestrar aqui, velho. Que porra é essa? Aqui eu não tô vendo aqui não, mas lá pra baixo vai ter, o problema é que é arriscado. Mano, na cidade que nem sequestra cara na cidade mesmo, dá nada. Liga os carros e desce na banguela aí, velho, pra explodir essa porra. Olha, tá passando mal no motor aqui, pô. Dá pra levar. Mano, eu tô indo devagar atrás do carro fumaçado, que eu tô vendo que eu vou ter que dar carona a ele. Vai, vou algemar e colocar o plano. Vou botar ele aqui atrás aqui, mano, se quiser. O garupa nunca sai do carro, mano. Garupa não, motorista. Garupa. Tá de moto, velho? Você acha que eu sou Uber, mano? Você tem que sair também do carro, tiozão. Vambora, mano. Bota esse cara aqui dentro, tio. Tadinho, mano, ele quer concessionária, mano. Quer concessionária, viado. E aí, mano? Aí... Pode ser qualquer lugar que tá aí, cara. Quer concessionária, esses animais. Então, e o que tem isso, mano? Mas pode não. Você pode, vocês é muito afobado, mano. Fala pra vir na concessionária, não fala pra sair correndo e pegar o cara, não, mano. Deus do céu. Você deu a ré e mandou pegar, caralho. Mas não, mano, você pode. Mano do céu, velho. Fica esperto, fica esperto. Já vai descer, pegar o cara, joga aqui dentro, já, ele aí é motorista, mano. É foda, mano. Cadê o cara? O cara tá mocado, viado. Lá na frente, lá. Pega ele, hein. Vambora. Vai, já chega parando. Opa, chama o mecânico aí, irmão. Meu pai. Já põe a mão lá. Boa, mano. Levanta a mão, cara. Vai, tiozão. Levanta a mão, vai. Porra. O mecânico aí, ó. Você mandou logo no Twitter, tiozão, de ajuda, hein, patrão. Mano, é bom que vocês me dão uma carona, vamos aí. Exatamente, mano. Entra aí. Não vai estar vendo nada, John. Entra aí, mano. Tá certo, tamo juntão, rapaziada. Comunicação cortada, viu, John? Tranquilo. Exatamente, mano. Você nem tá vendo o que tá acontecendo, tio. Vamos que vamos. Não sei nem como é que esse cara faz. Ô, ele bota ali, mano, o cara some, tio. Eita porra. Que porra é essa? O cara não é pra estar ali, não? Botou debaixo do carro? Ele já tá dentro do meu tamanho. Caralho, você montou debaixo do carro, mano. Já peguei, mano, rapaziada. Já peguei. Bora. Vou voltar pra favela lá, então, mano. Vamos ver onde é que esse Uber aí vai me deixar, hein. Ô, Diogo, fica calado aí, Diogo. Mano, fica aí embaixo, não. Eu vou passar no quebra-mola pra arrastar sua cara no chão aí, filho. Fica quieto.
Pegamos. Já achamos, falta só mais um. Vamos deixar ele lá no local. Pode que tinha que ficar alguém lá, né, mano? Fica dois caras com ele lá e o resto começa. Fica procurando aqui também. Marquei de Eu me vi lá então, pode ser? É, deixa o Calope e o Arthur então lá. O refém e o resto é. Então pode vir polícia aqui agora, mano. Depois de uma hora na cidade já fui sequestrada, a bandidagem. Tá brava mesmo. A parada é tu então. Parar de falar aí, mas senão tem um quebra-mola aqui, tio. Eu tô te falando, hein. Então direito de permanecer calado aí, tio. Se você não falar... Direito de permanecer calado. Tudo que você disser vai se usar quando você em tribunal. Exatamente, entendeu? Tio. É polícia. Tá achando que a gente é bandido, cara? A gente é polícia, não você pra delegacia. Não, é polícia paisana. A gente tá te investigando há maior tempão aí já, mano. É, isso aí. Você tá quebrando os ônibus da cidade, metendo louco, tio. Como é que você consegue quebrar todos os ônibus da cidade, tio? Exatamente, mano. Fiquei nervoso que não vinha mecânico, sentei o pé no ônibus. Aí o bagulho ficou louco pro seu lado, mano. Vou te levar pra um lado ali pra você pagar o que tá devendo, tio. Isso aí vai experimentar um pouco de cada, hein? Da empresa de ônibus? É, a gente é parceiro e conhece quem é o dono lá, velho. Encosta lá atrás, lá que tem uma subida, pô. Demorado. Vou deixar a caminhonete aqui. Era do outro lado, né? Mas isso aí quebra. Mas tá bom, deixa que mesmo. Ai, ô! É do outro lado, do outro lado. Meu Deus do céu, mano. Meu Deus do céu, tá chacoalhando tudo aqui. Que é? A gente trouxe o cara aqui, calma aí. Aqui entra. É do outro lado, né? Mas beleza. Que é isso aí, mano? Acho que passou polícia ali, hein? Não, mas é polícia disfarçada, nós somos. Nós somos polícia disfarçada. Achei outra coisa já. Tira o cara, mano. Esconde o carro. Mano, a polícia tava aí, tio. Esconde o carro. É bandido de primeira viagem? Não tá sabendo tirar, não? Relaxa. Nossa, o cara tá falando muito ainda. Não sabe a primeira viagem, né, mano? Tá de boa, você vai sair daqui vivo, dependendo da polícia aí, mano. Pega outro. Tá ligado? Tamo junto, confio aí em vocês. De boa. O parceiro vai ficar com você aí, mano. Se fizer alguma coisa. Eu sei que vocês não tem nada a ganhar. Se fizer alguma coisinha aí. Vai atrasar o lado. Tá paradinho lá. Se fizer alguma coisinha, ele vai meter o louco em você, mano. Também não é de vocês? Não, tamo safe. Ah, então. Cadê? Vambora lá, deixa ele aí cuidando aí. Viu? Ajudar os caras lá. Bora, porra, vai ficar cruzando o braço, caralho. Já vai vindo pra cidade e vocês dois aí ficam com o refém aí, o resto vem pra cidade aqui, vamos pegar mais um. Vambora, esquisito, vambora. O portão da frente aqui é fraco, se você encostar pertinho nele, ele já cai. Então, mas quem é o dono do carro que trancou o carro? Da funcionária antiga. Ô, Carlos Lopes, você trancou o carro, véi. Não tá quem não, caralho. Calma aí, deixa eu dirigir essa porra aí. Vê se você consegue entrar aí. Bora. Um atrás de outro. A polícia foi pra lá, mano. Agora a gente pra Fica cá. Fica com o cara, hein, mano. Deixa o cara sozinho, não. Põe o cinto. Tá de capuz de gel, já, mano. Vambora, vamos atrás de outro, galera. Vamos atrás de outro, hein, mano. Pegamos um ali. Agora é atrás de outro, tio. Quem que tá vindo aqui pra pegar outro? Cadê? A gente já tá aqui, né, atrás. Tá caçando já. Já estão indo atrás de alguém, mas não é. Ferrou pra nós, PRF. Não voltou não. Mete o pé aí que ela... Cuidado que o PRF tá na área aí, velho. Cuidado, né? Área do quê? Tá aí perto, PRF. Ela vai vir se pá, mano. Mas não pega mais, não. Fica olhando pra trás. Arthur e Calope tá com refém lá no local. Você nem tem retrovisor mais no celular, mano. Vira a cabeça, pô. Você é algum problemático, mano? Nossa, tô indo aqui, ó. Por aqui sempre tem gente também, pô. Vocês esqueceram? MG e Calope tá com refém lá no local. Vai perto da chave, só que lá é perto da PRF. Tô perguntando. Essa agora vem aqui pra cidade aqui. Eu já achei aqui, mano. Aonde? Fala onde? Tô lá da concessionária aqui. Aí tá perto, hein, mano. Porra. É que você falou que pode pegar na concessionária, então, mano. Estamos chegando aí. Já tá chegando, hein, só 10 km. Não sei como eles não pararam com o carro sem porta, mano. Vai vir. Para não. É. Vai pra um lado, eu vou pro outro. Tá vindo atrás. Meu Deus. Tá pra lá que eu vou pro outro, tio. Cada um pro canto. Atrás de nós tá mais não. Tá vindo atrás da Titan. Só porque o esquisito é o P1, já não. Deixa vir. Se me pegar, mano, eu dou 5 mil pra cara. Opa. Já não tá nem onde nós tá, mano. Vai pegar nunca, tiozão. Acabar. Vê que eles souberam onde que a gente tá, mano.
acabar saindo também pra cidade, mano. Tem fogo aqui já, pai. Eu falei pra ele não ir, né? Já era, tiozão. Já nem sabe onde a gente tá. Nunca vai pegar na fuga com esse carro aqui, o carro corre pra caralho, mano. Tu fuga já? Já. Tá de boa aqui. Faz tempo. Caralho. Daqui pra... Não, deixa eu te pegar um. Foi o que, fi? A gente não fez nada com o carro. Tá doido, mano. Deixa eu te pegar um aí, deixa não, eu te pegar. Não, tá ver, louco? Vocês não sabem dirigir, deixa não. Deixa eu pilotar um pouco, velho. Deixa eu pilotar um pouco. Não, sabe dirigir, ó, não. Talvez filho. a boa é que precisa de outro refém. Quem falou o quê, mano? Eu ia sequestrar um cara aqui, só que eu ouvi no radinho. Eu não quero o cara falando. Ah, é eu. Tá ligado? Mentira da porra, ele perdeu o cara, certeza. Ah, ele mentiu, ele mentiu. Mentiu pra caralho. O cara deu fuga nele, tá metendo louco, mano. Maluco mentiroso, velho. Caralho, tá difícil demais, mano. Nem quanto tempo tá esse vídeo, mano. Perdeu o cara. Tá difícil de achar outro cara, velho. Só chama um até agora, velho. E antes de terminar, deixa eu mandar um salve para os últimos membros do canal, que foi o Gabriel Silva, Bioloche, Miguel Bertolino Santos, Seco Santoa, Ladrão de Gato, Paulo Ricardo, Atropelei um Tatu, Jefferson RP, Moreno J, Joaninha Santos, Cria 7, Carlos ANQ, Luiz Max, Ratinho Barreto, Power Guido, porra, meteu louco, hein? Gabriel Sakurai DM, Pandora TS, Tio Pequeno, Augusto A, Pedro Henrique Barbosa Oliveira, Dep Play, João, Bruno Caio. Bruno Cairo. Os próximos membros eu vou agradecer no próximo vídeo. Demorou? Senão vai ficar muito grande aqui. Eu parei no Bruno Caio, demorou. Agora os 10 primeiros comentários, que foi o FPS, o Brabo, Rally do Gama, Pedro Antônio, Vicente Antônio, Pedro Tauan, Mato Rato, Lohan, Yuri Pifano, Swag FF, Gabriel Dalibera e Pro Game Gui. Esses foram os 10 primeiros comentários. Se você quiser ganhar um salve, você tem que ser um dos 10 primeiros comentários do vídeo, mano. Então corre, mano. Corre pra você sair o vídeo, você já vai lá e pá, já deixa o like, já escreve alguma coisa, mano. Porque é só assim pra conseguir ganhar salve aqui, mano. Não dá pra mandar salve pra todo mundo que escreve, não, filho. É muita gente. Então, valeu, falou e voltamos com um salve no final do vídeo, hein? E eu quero ver vocês verem o próximo episódio desse troço que a gente tá fazendo aí, mano. Amanhã vai sair. Fui.